voltando alguns dias, metalúrgicos da Maringá Soldas passam um domingão nas estruturas de lazer do sindicato. É o projeto Conhecer. Mobilização. Não cai do céu, é na luta. Metalúrgicos da Brafer conquistam PLR e Database após 4 dias de greve. Na Trox também teve conquista. R$6.000 de PLR. E a conquista do benefício não para por aí. Na Cabes, os trabalhadores aprovaram um acordo que pode chegar a R$16.000. Seccional. Metalúrgicos se mobilizam contra a pressão no chão de fábrica. Maflow. Empresa tem até 28 de abril para apresentar proposta salarial. O Justiça nas Fábricas está na área. E tem trabalhador que usou e aprovou, não é, Robson? Buscando informação, a gente vê que realmente o projeto existe e ele funciona, né? E, além de tudo, ele é bem eficaz, assim, sabe? Saiba mais em cimec.com/justiça nas fábricas. Semana que vem tem mais luta. Até lá!